Boa tarde a todos. É com imenso prazer que estou aqui novamente no âmbito das palestras de arquitetura paisagista. Hoje a palestra sobre plantas, animais e paisagem na pintura do Renascimento em Portugal surge no seguimento do livro Plantas, Animais e Paisagem, que eu já tive o privilégio de consultar e é muito interessante, tem muitas imagens e muita informação, portanto aconselho a todos a adquirirem o livro. Não sei se a professora Sónia trouxe para vender. Não, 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 está na biblioteca, eu ofereci e está à venda nas livrarias. Muito bem. Portanto, acho que é uma obra interessantíssima e que tem toda a pertinência que a professora Sónia, nossa docente e também do Instituto Superior de Agronomia, venha aqui a fazer a apresentação deste seu trabalho. Nesta palestra, eu vou ser rápida, porque a palestrante é a professora Sónia, que é arquiteta paisagista, como todos nós sabemos, mestre e tem um doutoramento em arte, património e restauro pela Universidade, pela Faculdade de Arquitetura de Letras, desculpem, De da letras de Universidade de Lisboa, e é professora auxiliar convidada, quer aqui nossa, quer do Instituto Superior de Agronomia. A professora Sónia já nos vem habituando a palestras interessantíssimas, portanto espero que esta seja a repetição de outras em termos de âmbito e temática. E nesta palestra serão analisados os significados da natureza e da paisagem em várias obras-primas dos séculos XV e XVI em Portugal e, portanto, é uma novidade para nós esta análise, que está muito bem conseguida neste livro, quer em termos escritos, quer em termos visuais, portanto, muitos parabéns pela direção da faculdade e também como docente da licenciatura e mestrado em arquitetura paisagista. Portanto, vou passar a palavra à professora Sónia, porque ela é que é Obrigada. palestrante, Muito e eu obrigada. peço imensa desculpa, mas eu tenho outra coisa em carência e, portanto, vou ter mesmo que sair. Mas como vão gravar, eu depois vou ouvir com muita atenção quando for possível. Muito obrigada. Eu vou passar Deus, para ali. boa tarde. Agradeço esta abertura. Professora Carla Antunes, diretora da Faculdade de Ciências e Tecnologia da Universidade do Algarve, minha colega, e também por este convite que surgiu exatamente no âmbito da edição recente deste livro. Esta palestra insiste então na sequência do ano passado, da edição do livro que está cá na biblioteca, que eu já ofereci. E que é a edição da minha tese de doutoramento em Arte, Património e Restauro, mas que tem um caráter interdisciplinar, ou seja, eu fiz na Faculdade de Letras, na Universidade de Lisboa, em História da Arte, um doutoramento de caráter interdisciplinar, mas podia ter perfeitamente feito, pelo menos pela perspectiva e a abordagem que eu tive, podia ter feito perfeitamente o doutoramento em arquitetura paisagista, porque a arquitetura paisagista tem também uma componente artística bastante importante e eu tentei ter uma perspectiva interdisciplinar. Antes de falar e mostrar-vos algumas imagens e comentar algumas obras de arte que são obras extremamente importantes do nosso património, quero só fazer uma pequena introdução, como é que surge este meu interesse e estas investigações ligadas às representações das plantas e dos animais na arte. Eu sou arquiteta paisagista, passado poucos anos de me formar, resolvi fazer um mestrado em Arte, Património e Restauro na Faculdade de Letras, no Estado de Lisboa, com o professor Vitor Serrão, e para aprofundar os meus conhecimentos em arte, mas ligando, nomeadamente, queria, o meu objetivo logo que entrei foi estudar as representações, nomeadamente, do século XVII, Josefa de Óbidos e da Escola de Óbidos, e analisar o seu significado simbólico. E por isso o meu mestrado foi depois editado. E é este meu primeiro livro, que foi editado, primeira edição em 2009, e depois foi reeditado, só mudou a capa e o formato, ou seja, na altura ainda não havia, ou pelo menos não eram tão divulgados, e a segunda edição já foi com e-book e também com print on demand. E nesse estudo que fiz do século XVII, percebi que era realmente que a maior parte das obras do nosso património, em termos não só de pintura, mas de escultura, não estavam analisadas deste ponto de vista. Para já, a maior parte dos estudos, quando identificavam as espécies que estavam,
muitas vezes eram incorretas em termos da própria identificação. E nós sabemos que quando falamos só dos nomes vulgares, a mesma planta pode ter vários nomes, até consoante a região do país, e percebi que era realmente importante, primeiro passo, identificação científica das plantas e dos animais, e trabalhando com especialistas, nomeadamente de botânica e de biologia, para me auxiliarem na identificação desse estudo. E no estudo que eu fiz inicialmente, o século XVII, antes de passarmos para o Renascimento, eu identifiquei 187 espécies, 123 de plantas e 64 de animais, percebi que havia realmente, e por isso é que eu chamei a linguagem simbólica, os artistas estavam cientes do valor simbólico dessas plantas e animais, e normalmente quando as utilizavam, estavam a utilizar com um determinado propósito. E nós, hoje, com o olhar que nós temos em pleno século XXI, para nós pode-nos parecer estranho que há séculos os artistas tivessem conhecimentos e soubessem quais é que eram esses significados. Porque esses significados não surgiram só nesse período, surgiram muito antes. E foram transmitidos ao longo de gerações, e por isso há aqui uma componente cultural muito importante e uma proximidade muito grande em relação à natureza. E isso, por exemplo, neste quadro, que é uma obra-prima de Josefa Dóbidos, que está no Museu de Évora, o Cordeiro Pascal, até bem a propósito, saímos agora à altura da Páscoa. Claro que agora não vou estar a fazer a interpretação desta obra, mas chamamos a atenção a coisas que são evidentes, como as uvas eucarísticas, o trigo, o corpo de Cristo. Essas são coisas muito óbvias, não era, quer dizer, quase qualquer pessoa conseguia identificar, mas depois, começando a analisar algumas outras espécies, que agora tenho aqui um bocadinho em zoom, percebi que havia significados mais profundos. Aqui estão os nomes científicos e depois o nome vulgar de cada uma destas espécies, nomeadamente, por exemplo, a anémona, que é um símbolo de morte e que está representada, a própria açucena, que é um atributo de pureza, e, nomeadamente, perto da cabeça e do Cordeiro de Cristo, estão Amores Perfeitos, ou um nome antigo, Erva da Trindade. E isso levou-me a uma área, e comecei também a reparar mais nisso a partir dessa altura, e depois também descobri no Renascimento, que alguns artistas utilizavam algumas espécies, ou de plantas, ou de animais, ou de objetos, como uma forma de assinatura. E a Josefa Dóbidos, em cerca de 13 obras, utilizou, e reparem que um dos nomes antigos da viola tricolor é Erva da Trindade, exatamente porque tem esse simbolismo, é um dos simbolismos que tem. E ela utilizou em vários quadros como uma forma de assinatura, porque algumas destas obras eram feitas em coautoria com o pai, grande pintor, Baltasar Gomes Figueira, outras só dela, e nem todas eram assinadas. E ela, o nome dela não era Josefa, ela assinava Josefa em Óbidos, mas conhecida vulgarmente como Josefa de Óbidos. Aqui temos o pormenor. E só para vos dar algum exemplo de, no século XVII, das principais espécies que eu identifiquei e que algumas vão repetir atrás, ou seja, eu comecei primeiro com o século XVII e depois fui para os séculos XV e XVI em termos de investigação. E quando nós comparamos as representações, há um grau de naturalismo, não é? De fidelidade à natureza muito grande, não é? Porque temos em cima o pormenor da pintura, tanto do Josefa Dóbidos como do pai, chamada Escola Dóbidos, e quando comparamos com a imagem real da planta. E por isso há o pintar a partir diretamente da natureza e não só de memória. Mais alguns exemplos, não é, de espécies que também vamos vê-las e eram utilizadas, muitas, algumas são espontâneas, outras são introduzidas, mas também eram cultivadas nos jardins da época e não só neste período, já desde períodos muito mais antigos. Aqui é a capa da minha tese de doutoramento, que foi concluída em 2015, e que resultou de um processo de investigação da representação das plantas, dos animais e também da paisagem
na arte dos séculos XV e XVI, e demorou 8 anos, foi um longo processo, e que depois culminou na edição, o ano passado, do livro Plantas, Animais e Paisagem, e que tem o prefácio do professor Vitor Serrão e da professora Teresa Anderson, que foram os meus orientadores de doutoramento. Teve apoio, nomeadamente, da Câmara Municipal de Lisboa, no âmbito da Capital Verde Europeia, do Instituto de História da Arte, o Artis, da Faculdade de Letras, e da editora especialista em livros de arte da Scribe. E foi lançado o ano passado, 6 de maio, na Biblioteca Nacional. Pronto, isto era só a apresentação, eu vou passar aqui. Kenneth Clarke, um grande historiador inglês, publicou um livro muito interessante sobre a representação da paisagem na arte, e já é uma publicação bastante antiga, em 1949, que se chama A Paisagem na Arte. E dizia ele que a pintura de paisagem marca as fases da nossa concepção da natureza. O seu aparecimento e desenvolvimento desde a Idade Média é parte de um ciclo no qual o espírito humano tenta mais uma vez criar harmonia com aquilo que o rodeia. E é também um período muito importante para a ascensão desse tema, que era um tema secundário, os fundos de paisagem pouco realistas, e à medida que fazemos a transição da Idade Média para o Renascimento, nós vemos realmente esse maior realismo, mas também a criação de paisagens idealizadas, como é este pormenor, que é de um autor português do século XVI e um pormenor de Iluminura, da Leitura Nova. Também estou a dizer que este período, e temos grandes mestres do Renascimento, como Albert Durer, que fez, e é um dos maiores mestres do Renascimento, e que neste autorretrato ele representa paisagem, normalmente os Alpes, e tem a ver com uma viagem que ele fez, e começou também o hábito, e que era pouco comum nos artistas deste período, de pintar ao ar livre, não pinturar ao óleo, mas fazer aguarelas. E algumas destas aguarelas que ele fez serviram depois de base para xilogravuras, que eram, ele foi dos artistas mais importantes e que chegava a Portugal, ou seja, os artistas portugueses do final do século XV, início do século XVI, compravam gravuras e xilogravuras para se inspirarem. Imagina, tinham uma encomenda para fazer uma pintura retabular e tinham que se inspirar. E ele realmente também foi um dos artistas que mais produziu, e temos, por exemplo, este exemplo do lado direito, da Virgem com o Menino e o Macaco. E reparem nesta paisagem do fundo, ou seja, é uma paisagem que ele desenhou ao ar livre e que depois serviu para, com certeza, no seu ateliê, para fazer esta composição, onde pode também ter tido uma modelo ao vivo para pousar, ou também uma criança, para ter um maior realismo. Não é? E este exemplo mostra, e esta aguarela, e isto que nos parece, e quem gosta de design, com certeza que admira as obras de Durer, pela sua grande qualidade, e que mostra realmente esta tentativa, também uma visão mais científica para de abordagem à natureza. E que leva também a que Durer, noutra obra, que também é muito conhecida, que é este grande tufo de ervas, de 1503, e que o botânico Carlos Aguiar identificou todas as espécies que aparecem neste desenho, que fazia parte do álbum de desenhos de Durer. E chegou à conclusão que elas, que são 9 espécies, e que são todas características da flora europeia, e nomeadamente dos relevados úmidos. E mostra realmente que ele pintou isto ao ar livre tal e qual. Eu fiz, que não tenho exemplo, mas está ali em cima, o exemplo do pormenor com a planta viva ao lado, para perceber quais ilustração científica, para além de ter também uma grande qualidade artística. E isto não era normal, ou seja, se já visitaram alguns museus e começam a ver, nomeadamente, o início da Idade Média em termos de representação, veem que há muito pouco realismo. Isto mostra que há também uma nova perspectiva com o Renascimento, de uma visão mais científica e mais rigorosa. E uma das características que são importantes no Renascimento é o retomar de toda a cultura greco-latina. E há coisas que se perderam, nomeadamente desde o Império Romano,
até, e que depois são retomadas no Renascimento, que era este realismo, quer dizer, não havia a chamada perspectiva científica, que só surge com o Renascimento, mas havia a perspectiva atmosférica, e neste fragmento de um fresco romano, onde representa um jardim, isto era a sala de estar do triclínio romano, que hoje em dia está num museu, mas foi destacada a parede de uma antiga vila romana, a Vila Lívia, e que realmente é quase como se tivéssemos uma vista privilegiada do que seria um jardim romano, porque bate certo com os dados arqueológicos, bate certo com as descrições e com todas as evidências e com as próprias publicações desse período, onde conseguimos facilmente identificar romãzeiras, carvalhos, roseiras, entre outras, pinheiros, entre outras espécies. E esta associação simbólica, e como o Renascimento está a retomar toda a tradição greco-latina, também a parte toda da mitologia é extremamente importante. E temos aqui, por exemplo, a representação de uma moeda de prata grega, onde representa a deusa Atena, e que tem depois o seu emblema, a coruja, como símbolo de conhecimento, e com a oliveira, a árvore sagrada da deusa Atena. E temos aqui a comparação com a pequena coruja e com a sua representação nesta moeda. A perspectiva e a descoberta da perspectiva científica, e que foi extremamente importante para o Renascimento, nomeadamente em termos da pintura, temos aqui um estudo do Leonardo da Vinci para uma perspectiva linear para uma obra de caráter religioso, a Adoração dos Magos, e por isso percebemos que há realmente um interesse, não é, esta visão, este cruzamento de saberes entre a arte e a ciência. E em várias pinturas do Renascimento nós começamos a ver cenas que normalmente são interiores, mas sempre com a paisagem a surgir. Ou seja, este interesse crescente pela paisagem. E às vezes eram mesmo representações de paisagens existentes, como é o caso desta Anunciação, de cerca de 1500, onde temos representada a Vila Médici, a primeira vila verdadeiramente renascentista em torno de Florença, com um jardim em terraços aberto à paisagem. Por isso esta perspectiva também vai estar patente não só na arte, mas também nos jardins e na maneira de conceber o espaço ligado com a paisagem. A palavra paisagem surge para designar um tipo de pintura que surge exatamente entre o final da Idade Média e o Renascimento, e na investigação que fiz resolvi fazer um mapa com a palavra paisagem nas várias línguas europeias, de acordo com a sua origem linguística, e mais ou menos com a data aproximada de quando é que essa palavra surge em cada uma das línguas. E temos aqui, por exemplo, que temos aqui o mundo todo a influência, nomeadamente, do Império Romano, a verde, a origem partindo de línguas românicas, deriva do latim pagus, campo, terra cultivada. Mas depois temos nos países do norte da Europa, Alemanha e países de Noruega, Suécia, é a origem a partir de línguas germânicas, deriva diretamente de land, campo, terra cultivada, também nesse sentido. Depois as origens eslavas, mas é muito interessante também ver mais ou menos as datas, se conseguirem ver. É tudo à volta, mais ou menos, o mais antigo na Alemanha é século 9, 12, por isso estamos em plena Idade Média. E depois temos Países Baixos, onde começa uma grande tradição da pintura de paisagem, e nesse período, ou seja, no final da Idade Média, início do Renascimento, quando se falava em paisagem era para designar não o que nós designamos hoje como paisagem, mas uma pintura com representações da natureza. E em Portugal, mais ou menos por 1532, é a primeira vez que temos esse registro. Era uma palavra que não existia e utilizava-se para designar paisagem campos. Ou até, por exemplo, no século XVII, países, o pai da Josefa de Óbidos, era conhecido como um pintor de países, pintor de paisagem, não se designava ainda no século XVII. Por isso, apesar de surgir no século XVI, era uma coisa muito rara, não era uma coisa comum falar-se em paisagem, mesmo a nível erudito. O dicionário OAIS da língua portuguesa, que é extremamente rico em termos de informação, tem que a data da primeira vez é usada a palavra paisagem numa obra publicada, é só em 1567.
Mas através de investigação eu consegui detectar que em 1532 já temos essa, ou seja, é dito que é numa obra de Damião de Góis, mas consegui verificar que alguns anos antes, em 1532, já João de Barros, também outro humanista, erudito português, e com contactos, nomeadamente com a Flandes, utiliza numa publicação. E, por exemplo, nos Lusíadas, nunca é utilizada a palavra paisagem. Não é? Já estamos na segunda metade do século XVI e, por exemplo, nos saudosos campos do Mondego, não são as saudosas paisagens do Mondego, mas sim campos, porque era realmente aquilo que era utilizado. Mas essa palavra começa a ser utilizada, por exemplo, em contratos que são feitos com os pintores, quando vão fazer um retábulo, em que depois falam das paisagens, o tipo de tintas, da qualidade e as cores, e fica já registado, nomeadamente, no século XVI, em Portugal. Há pouco mostrei-vos aquela citação do Kenneth Clark, o historiador. Naquele estudo que ele faz em 1949, da paisagem na arte, descreve várias tipologias de paisagem. Paisagem de símbolos, fantástica, ideal e dos factos. E eu considerei que era interessante utilizar essa abordagem no estudo que fiz, em que estudei 350 obras de pintura realizada em Portugal entre os séculos XV e XVI, em que tivesse representações relevantes de plantas, animais ou paisagem. Mas adicionei-lhe mais uma categoria, que é paisagem real, porque aparecem, por vezes, paisagens que são mesmo reais. E qual é que é a diferença dos factos? Os factos são paisagens que há um realismo, quer dizer, percebe-se que não é idealizada, que não é imaginada e que também não é dos símbolos, não é? Como já iremos ver em algumas que são muito ligadas, nomeadamente, à iconografia cristã, como é o exemplo aqui desta primeira, e tudo, são tudo obras que estão nos nossos museus, Museu Nacional da Arte Antiga, no Arquivo Nacional da Torre do Tombo, Museu Grão Vasco, Museu de Évora, do norte a sul do país. Eu já vos falarei de algumas dessas obras. E também obras de frescos, que temos também, não tantas, mas também temos importantes, com representações. E um exemplo, por exemplo, de uma paisagem real, isto é um pormenor do livro de horas do rei Dom Manuel I, que se pensa é atribuído como um livro que era pertença do rei Dom Manuel, onde aparece exatamente São Vicente, e aparece uma evocação do cabo de São Vicente em Sagres. Claro que não é provavelmente uma paisagem que foi pintada ao ar livre, mas queria representar essa paisagem real em termos deste livro de horas. A maior parte das plantas que identifiquei nos séculos XV e XVI eram plantas medicinais, muitas delas que vinham nos tratados mais antigos, como é o do famoso Dioscórides do século I d.C., o médico greco-latino, que produz o primeiro grande tratado e que é utilizado até o Renascimento. Isso é que é interessante. Desde o século I, são 15 séculos sempre a ser utilizado, a ser traduzido, não é? Primeiro em grego, depois para latim, depois mais tarde para outras línguas, até no século XVI temos o famoso médico português Amato Lusitano a fazer um comentário ao Dioscórides. Por isso, se calhar em termos de longevidade de um tratado, o que é que tinha? Tinha as plantas medicinais e é o início também de uma área científica que estuda as propriedades medicinais das plantas e de certos princípios animais para curar doenças. E por isso era algo que era extremamente importante. Era um saber, e são descritas 600, e que ia passando de geração em geração, e por isso no século XVI em Portugal, os nossos conventos e mosteiros, nas suas bibliotecas, tinham cópias do Dioscórides. Para além de outros tratados, que eu agora não tenho aqui tempo, mas que estudei, que foram, a partir do Renascimento e final da Idade Média, começam a ser produzidos mais conhecimentos, avanços de ilustração científica, tudo isso, mas porque também foi um critério em termos de análise que, por exemplo, aqui em algumas das plantas, que são as plantas mais frequentes do século XV e XVI, estão aqui representadas a amarelo as plantas que vêm mencionadas no Dioscórides. E temos estes pormenores, muitos são pormenores de pintura retabular, de iluminura e algumas de frescos, em que tem sempre o nome científico e depois o nome vulgar.
E é só para dar um panorama, não tenho tempo aqui para estar a analisar, mas estas são algumas das plantas mais frequentes, que aparecem mais frequentemente. Aparece pouca flora exótica. A ideia que o Manuelino e que, está cheio de flora exótica, já tinha tido a oportunidade de participar num projeto de investigação, onde identificámos, há mais de 20 anos, toda a flora esculpida do Mosteiro de Jerónimos, Mosteiro de Santa Maria de Belém, e tínhamos verificado que era tudo flora mediterrânica ou que já tinha sido introduzida antes dos descobrimentos. E por isso o Manuelino não está cheio de flora exótica, e há muitos livros que ainda dizem isto, o exotismo da prestação, e não é verdade. E também o que eu encontrei de exótico, que não fosse exatamente, que não tivesse já sido introduzido antes da descoberta do Novo Mundo, temos o dragoeiro, que aparece e que é natural em termos de biogeografia dos Açores, Madeira, Canárias e Cabo Verde, e possivelmente uma representação de uma planta nativa da América do Sul, que aparece numa pintura retabular que foi feita, foi pintada por Gregório Lopes para a Charola do Convento de Cristo, que Tagetes. E por isso é uma minoria. Em termos de fauna exótica já aparece mais, mas em termos de flora, em termos de planta, aparecem poucas. Também surgem frequentemente plantas tintureiras, ou seja, eram plantas que eram utilizadas pelos pintores nas suas oficinas e que eles tinham que as conhecer, porque a partir daí tínhamos os preparados, não é? Que eram processos também extremamente complexos para conseguir fazer a identificação. E temos, por exemplo, aqui, eu vou falar dos nomes vulgares, porque estão lá os nomes científicos e é mais fácil, celidónia, os fidalguinhos, verbasco, e estão aqui a cor dos pigmentos. E muitas delas, para além de serem plantas tintureiras, também eram plantas medicinais. Não é? Eram plantas que também passaram a ser cultivadas porque tinham também um grande interesse, e para além do interesse de alimentar e de outros interesses que essas plantas poderiam ter. Em termos da fauna mais frequente que aparece, há muitas vezes aves que aparecem representadas que são um pouco fantasiadas, ou seja, são cores que não existem na natureza e que provavelmente é inspirada numa planta ou numa ave real, mas depois com cores que não existem. Isso acontece muito, por exemplo, em termos das borboletas, falei com diferentes especialistas para poder, porque é depois em termos dos animais ainda é mais complexa a identificação. Quem sabe de borboletas não sabe de peixes ou não sabe, e por isso eu tive que falar com muito mais especialistas na área para identificar os animais do que para identificar as plantas, que contei com a engenheira Teresa Vasconcelos do ISA, que teve realmente uma paciência extraordinária para me acompanhar ao longo de muitos anos na identificação de centenas de espécies diferentes. E a Susana Dias, bióloga, para a parte dos animais. Mas depois havia coisas, por exemplo, borboletas, tinha que ser com um especialista, peixes, tinha que ser com outro, apesar de ter conhecimentos. E a maior parte destas plantas e destes animais são extremamente simbólicos. Aqui estamos a ver só o pormenor tirado. E aqui temos alguns exemplos de fauna exótica, e aparecem mais fauna exótica do que flora exótica. Nomeadamente a representação de elefante e de rinoceronte da Índia, em liminuras de um pintor do rei Dom Manuel, porque tinha sido uma oferta que tinha vindo da Índia, do elefante e do rinoceronte, e por isso o pintor, iluminador régio, quando pinta, pinta aquilo que fazia parte e que era propriedade do rei Dom Manuel. E temos também a representação, por exemplo, num fresco do Peru, não é? O nome vulgar é Peru, porque pensava vinha do Peru, mas que é originário do México, e mais ou menos está em Évora, no Paço de São Miguel, que faz parte da Fundação Eugênio de Almeida, e com a representação, e que provavelmente é uma das primeiras representações em Portugal desta ave exótica. Foram identificadas 307 espécies, 170 de flora e 137 de fauna, em 350 obras. E depois realizei, criei quadros, síntese, em relação ao simbolismo dessas plantas, nomeadamente com o pormenor na pintura e o pormenor comparado com a planta viva, o nome científico, o nome vulgar em inglês,
parece que se calhar mexi aqui em qualquer coisa, e depois se vinha ou não citada no livro de matéria médica, que é o Tratado de Dioscórides, e depois com a referência qual é que era a secção. Isso era uma planta bíblica ou não? Porque temos também um grande número de plantas que vêm referenciadas na Bíblia. E depois o simbolismo e significados gerais. Isto, eu fiz isto não como um compilar daquilo que estudei, mas também para auxiliar futuros investigadores para ajudar a descodificar muitas das obras. Isto não é uma receita, não é? Porque às vezes até há simbolismos positivos e negativos. A mesma espécie tanto pode ser um sentido positivo ou negativo, ou ter vários, e temos que pôr em contexto para poder interpretar. E fiz também o mesmo para os animais, que agora estou só a mostrar aqui um bocadinho, e já vamos ver algumas obras que é mais interessante do que estar a ver só esta parte assim geral. Onde tem também, por exemplo, se é a referência assim, a um animal bíblico, e sim, qual é que é, pelo menos, uma das citações desse animal. Eu considero que esta identificação, nomeadamente em termos das espécies botânicas, neste estudo, tem muito interesse para o restauro de jardins históricos. Muitas vezes nós não temos, não é? E estou aqui vários alunos de arquitetura paisagística que estão agora exatamente a ter uma cadeira em que estamos a analisar jardins históricos, e que temos de ter critérios. E é realmente um critério válido, porque tem que ser, não é uma receita, como mais uma vez volto a dizer esta ideia, mas uma orientação. Saber que aquela planta tinha um valor simbólico, cultural, e que muitas vezes essa planta é a tal transmissão de saberes ao longo dos séculos e que se calhar é cultivada, e muitas delas eram cultivadas desde o Império Romano, já tinha um simbolismo, nomeadamente na mitologia, e que depois foi adaptado com o cristianismo, porque eram tradições que já estavam muito enraizadas e muitas destas plantas tinham tudo. Para além de serem simbólicas, eram plantas também com valor alimentar e muitas delas também medicinais e aromáticas. Vou-vos só mostrar no roteiro que está no livro, não sei se consegue ver bem, das 350 obras era impossível publicar tudo, por isso eu tive que escolher 100 para integrar o roteiro do livro, e organizei por regiões e por museus, não é? Tanto primeiro aquilo que está público, ou pelo menos de acesso público, e depois que são só 5 obras que estão fazem parte, não fazem parte de coleções públicas ou de acesso público. Isto é só para mostrar, por exemplo, o livro, não é? Aberto, com a leitura nova, que é uma das obras-primas e que está no Arquivo Nacional do Doutor do Tom. Eu tive que estudar a partir de um facsímile, porque isto são 40 e tal livros, que eu identifiquei todos, o frontispício, que é o que é sempre mais ricamente iluminado, neste caso, por exemplo, é um mestre iluminador desconhecido, mas temos alguns dos melhores pintores que trabalhavam no período a trabalhar. Aqui com um bocadinho com zoom, podem ver a grande qualidade. Há uma grande quantidade de pintores que vêm da Flandres, onde havia uma grande tradição da produção deste tipo de livros, dos chamados livros de horas, dos livros de orações, mas também da técnica da iluminura. E se repararem como é, foi, digamos, isto insere-se, isto não, tem um caráter artístico, mas este projeto é um projeto do rei Dom Manuel de reforma, nomeadamente todos os documentos forais e todos os documentos de norte a sul do país, que eram importantes para sistematizá-los. E por isso, esse livro, o frontispício, a primeira página era assim ricamente iluminado. O resto depois tinha só de vez em quando, mas tem grande interesse. E vou só mostrar, aqui estão identificadas as espécies, não temos tempo para ver as espécies todas, mas chamamos a atenção para os fidalguinhos, que é uma planta tintureira que vimos há pouco, que era usada desde a Idade Média para fazer o chamado azul de missal. E, se repararem, temos aqui a planta viva comparada com a representação, há realmente uma grande fidelidade em termos de representação, e eu levantei a hipótese, só quando for feito uma análise de pigmentos à leitura nova, é que eu posso ter a certeza de este pigmento azul ser obtido a partir da própria planta que representa. E acho que nunca, pelo menos, levantar esta hipótese, nunca ninguém tinha lembrado que aquele azul, aquela planta,
pode ter sido, agora só quando for feito, de vez em quando são feitas análises laboratoriais, fica na expectativa quando for analisado para ver se esta hipótese, eu não afirmo isto, e isto do ponto de vista histórico não está errado. Ou seja, é uma hipótese que levanto, fundamentada, porque é um pigmento, era um tipo de pigmento que era usado no período, e tanto estão a ver, era conhecido como azul de missal, não é? Para fazer a cor azul de missal, por isso teria toda a lógica ser a própria planta. E está aqui exatamente a dizer isso, levantamos a hipótese, nos folhos iluminados, de ser usado pigmento da cor azul extraído dos sinalguinhos. O que é o simbolismo? É de Cristo e de céu. Depois também temos aqui outros simbolismos que agora não tenho tempo para estar a analisar. Uma pintura retabular que foi feita para o retábulo da Capela Mor da Igreja do Mosteiro de São Bento de Castres, em Évora, que existe, que ainda existe o sítio, em que temos a representação de São Jerónimo, Santo António e São Dinis. E reparem aqui no fundo, eu comecei a olhar e pensei, será que isto não representa o próprio convento de onde estava? Hoje em dia, esta pintura retabular não está no seu contexto original, apesar de por causa da extinção das ordens religiosas, mas está no Museu de Évora e originalmente estava no contexto onde representava o próprio edifício e o próprio claustro, o jardim do claustro que aparece aqui e que ainda existe o jardim e o claustro, mas não tenho a certeza e por isso coloquei que é provavelmente uma representação provável, não é? Mas com um ponto de interrogação, porque não temos a certeza. Claro que eu debati isto, nomeadamente com o professor Vitor Serral, que tem estudado muito, nomeadamente, a pintura deste período e deste pintor, Diogo Contreiras, que achou muito plausível. E ele disse, como é que eu não me lembrei disto? Realmente tem toda a lógica. E viram que aparecia paisagens ou sítios reais, nomeadamente, em pintura europeia do século XVI. Claro que em Portugal nós já tínhamos detectado, e já tinha sido por outros investigadores, detectados alguns exemplos em que claramente aparece a Charola do Convento de Cristo, aparecem cenas de Lisboa que são fáceis de identificar. Esta, por acaso, nunca ninguém tinha reparado que provavelmente representa o próprio lugar. E depois temos aqui, estou a ver, tipologias de paisagem de símbolos, que parece conter um pormenor numa paisagem real, mas com ponto de interrogação. Ou seja, porque esta é extremamente simbólica, e eu agora não tenho aqui tempo de estar a analisar tudo, mas temos, por exemplo, o mosteiro São Bento de Castres, em Évora, foi fundado no século XIII, é o mais antigo mosteiro feminino da Ordem de Cistera, sul do Tejo, e durante o reinado de Dom Manuel I, que é quando é produzida esta, um bocadinho depois, esta a pintura um bocadinho depois, mas durante o reinado de Dom Manuel, este mosteiro teve várias intervenções, e esta pintura... tem as vidas de santos, e depois eu explico, não é? Mas tem aqui a representação do Hortus Conclusus do Jardim Sagrado e Fechado, que conseguimos perceber aqui, ciprestes e a existência de um jardim que bate certo com a própria história do monumento. Para mostrar alguns exemplos, nomeadamente de frescos, no Paço de São Miguel, em Évora, que temos uma sala que se chama a Sala Oval ou a Sala do Humor, onde tem a representação no teto, isto é tudo no teto. Agora, recentemente, quando foi o dia aberto da Fundação, há alguns meses atrás, fui convidada para fazer exatamente em duas das salas que eu tinha estudado e que estão no livro, fazer uma palestra no próprio sítio, e estávamos todos sentados, só eu estava em pé, mas estávamos todos a olhar para o teto, e eu fui explicando as diferentes... E esta foi uma das pinturas que eu também expliquei. O que é que representa? Eu vou só, porque é mais rápido, só ler esta... É uma paisagem que é uma paisagem idealizada, e que tem a ver com... Representa Medeia, que é uma tragédia grega, do século V a.C., escrita por Eurípides, e que narra a história de vingança de Medeia pela infidelidade de Jasão, seu marido. E porquê? Porque ela a tinha abandonado para se casar com a filha de um rei. E ela ficou tão cega de ciúme que decide envenenar as vestes da amante e do pai da amante, desse rei, que acabam por morrer. E depois ainda vai e também mata os filhos
que tinham tido em conjunto. Por isso é uma história trágica. O que é que eu reparei na identificação? Temos aqui das espécies. Vou só chamar a atenção para esta. Reparem que Medeia está com a mão numa planta, que é uma planta venenosa, é uma planta autóctone, é digitalis purpura, é de daleira, mas que é uma planta também medicinal, não é? E extremamente... E que não é, ela é uma planta que era utilizada pelos feiticeiros e é numa clara alusão ao envenenamento das vestes. Isto é a minha interpretação, ou seja, isto já tinha sido estudado, mas como não tinham identificado especificamente qual é que era a espécie, não se conseguia fazer esta leitura que eu faço e que bate certo, não é? Não é por acaso, nem, quer dizer, é uma planta interessante, mas claro que muitos dos pintores não têm o grau de realismo na sua representação como Dürer. Não é? Era ótimo se todos desenhassem e pintassem como Dürer. Mas, apesar de a planta ter alguns erros de representação, tudo aponta para ser essa espécie. A partir do século XVI, praticamente todas as enunciações passam a incluir esta planta, a açucena, que é um símbolo de pureza, é um atributo da Virgem. Esta é uma pintura retabular da Ermida do Paraíso, que já não existe, que desapareceu com o terremoto, em 1755, e que está atualmente no Museu Nacional de Arte Antiga, e que foi pintada por Gregório Lopes e Jorge Leal. Pelo menos é atribuído a estes dois pintores. E é muito interessante porque... nós vemos, claro que a pomba representa o Espírito Santo, mas a açucena que está no centro da composição é um atributo, não é? Não é decorativa. Claro que as espécies e a sua beleza, nomeadamente, são encaradas neste período como reflexo de Deus e por isso são importantes. É uma planta bíblica. A própria jarra é faiança portuguesa e esta planta nativa de Israel e do Líbano e dos Balcãs é uma das plantas de caráter ornamental que é cultivada há mais tempo. É uma planta bíblica que é mencionada no Templo de Salomão, que é do século X a.C., cujas colunas de bronze terminavam em forma de açucena. Depois temos, está aqui a citação bíblica onde refere. E é realmente uma das plantas mais simbólicas e que aparece mais frequentemente. E que a partir do Renascimento passou a ser quase estabelecido. Era óbvio que o pintor tinha que incluir a açucena como atributo da virgindade da Virgem Maria. Este é uma obra que está no Museu Alberto Sambaio, em Guimarães, e que, de um pintor que é António Vaz, filho de um pintor discípulo do Grão Vasco. E temos uma representação da Virgem com o menino, mas reparem que temos aqui duas aves e a maçã. E é também interessante que o pintor assina, isto também, a maior parte das obras deste período não eram assinadas, mas os artistas começam também a ter um maior reconhecimento social, porque no Renascimento começam a ter outro estatuto, mas não têm grande independência, vivem muito das encomendas e dos patronos, não têm uma grande liberdade criativa, mas começam a assinar, e reparem que isto é uma ave que é prima, entre aspas, do Pintacilgo, é o Pinta Roxo, e que tem o mesmo simbolismo do Pintacilgo. E temos aqui a assinatura do pintor. Esta obra foi pintada para a capela privativa dos priores da Colegiata Nossa Senhora de Oliveira, em Guimarães, e a Nossa Senhora de Oliveira é uma das invocações marianas associadas à veneração da Paixão de Cristo. O Pinta Roxo é uma ave que tem o mesmo simbolismo de outra ave do mesmo género, o Pintacilgo, que é extremamente frequente neste período, que são símbolos da Paixão de Cristo. A maçã é um símbolo da queda do homem, do pecado e da detenção. Junto à Virgem ao Menino é uma alusão simbólica à salvação. E depois temos o missal, ou Bíblia, que significa a propagação da fé. E a cruz, nas mãos do menino, reforça a mensagem que, através da sua morte futura, vai salvar a humanidade, nomeadamente do pecado original, e por isso é que está aqui a maçã com esse simbolismo. Sabemos que como planta bíblica, provavelmente a maçã não seria o fruto proibido,
Isto devido a estudos científicos que foram feitos, nomeadamente por especialistas em plantas bíblicas, é uma tradição que só começa a ser associada à maçã a partir da Idade Média. E a deposição de Cristo no túmulo é uma pintura de Francisco Henriques, uma pintura que foi feita para o altar-mor da Igreja de São Francisco de Évora, de retábulo, e que hoje em dia está no Museu de Arte Antiga. As coisas estão todas deslocadas, não estão nos seus sítios originais. Chamamos a atenção para esta planta, o açafrão bastardo. Tudo aponta, reparem que está um ponto de interrogação, é porque há dúvida, não há uma representação, há alguns erros na representação, mas provavelmente é, e por isso é melhor do que... É provável, tudo aponta que seja mais por debilidades em termos de representação. E este açafrão é símbolo da luz e por se extrair o pigmento de cor amarela desta planta tintureira. E reparem o destaque que está. Não é? A maior parte das pessoas, se calhar, e eu espero que quando visitarem agora um museu, e somente deste período do Renascimento, estejam mais atentos a perceber, será que esta planta está lá? Ela nem é muito decorativa, não é? Mas está lá porque é um símbolo. E temos então a simbologia de Cristo como iluminador das almas. Aparece também aqui em pormenor uma ortiga, que é uma planta bíblica e que está como símbolo de coragem perante a morte. Depois a bonina, que é um tipo de malmequer, tem um significado ligado à encarnação de Cristo. E o caracol, que também é um animal bíblico, surge como um emblema da ressurreição de Cristo após a sua deposição no túmulo. Por isso está cheio de simbolismos, coisas que nós parecem-nos passam despercebidos, mas que estão lá. E estamos a ver alguns quadros de iconografia cristã, não é? Começámos na Anunciação, o nascimento de Cristo e aqui, para terminar, na ressurreição de Cristo. Esta pintura está no seu sítio original, está na Charola do Convento de Cristo. É atribuída a Jorge Afonso, um dos grandes pintores do início do século XVI. É uma pintura retabular e reparem que aos pés aqui temos um pormenor que é uma autêntica natureza morta. Não nos podemos esquecer é que no século XVI a natureza morta, ainda não existem naturezas mortas, só no século XVII é que passa a ser esse novo género. Mas também, se dissermos, os romanos tinham autênticas naturezas mortas nos seus frescos, é verdade. Mas isto é quase é um precursor, não é? E mostra que os pintores eruditos estão realmente a pintar em certos pormenores, e não é caso único, onde temos, naquele pormenor isolado, temos uma autêntica natureza morta, antes ainda de existirem as naturezas mortas. E outro pormenor que também é bastante interessante é a representação de um fundo de paisagem que representa provavelmente Lisboa. E eu vou mostrar, já venho aqui. E isto também é interessante, porque cá está mais outra coisa que ainda não tinha sido detectado, que neste fundo está uma representação de Lisboa do início do tempo, entre o tempo de Dom Manuel e Dom João III. Peço desculpa. E aqui temos então, aqui está só a dizer, temos também alguns dos símbolos que eu agora não tenho da própria natureza morta que aparece e que estão aqui interpretados. Mas que aqui não há tempo para estar a interpretar com o tempo. O calendário do mês de maio, estamos quase a chegar a maio, do livro de horas, que já vimos alguns pormenores, vimos aquele onde aparecia o Cabo de São Vicente, o livro de horas dito de Dom Manuel, em que tem esta representação com um Jardim das Delícias em destaque. Só por aqui, claro que estão representadas várias espécies, o falcão que aparece, eu vou-vos mostrar, temos aqui o falcão, temos aqui a influência de algumas obras do período que inspiraram os artistas, por isso os artistas consultavam gravuras, obras, e por isso há essa grande influência em certos pormenores. Um mau artista fazia meramente uma cópia, o bom artista inspirava-se e recriava a partir. Mas temos o carramanchão e temos cebes com canas, e isto nos jardins que eram feitos e construídos em Portugal, nesse período bate certo e aparece noutros pormenores. Por isso, este prato florido, que não é um relevado, e que nós conseguimos ver do pormenor, e por isso eu tenho aqui, por exemplo, a falcoaria, que aparece em grande destaque.
Eu vou só ler que é mais rápido. A falcoaria é uma atividade central da nobreza medieval europeia. Foi trazida para a Península Ibérica antes da fundação de Portugal, pela mão dos árabes, durante o domínio muçulmano. Neste fólio iluminado, que evoca o mês de maio, vemos no quadro principal um casal de namorados, que aparece aqui, a passear num hortus deliciarum, num jardim das delícias, com um prato florido e um túnel de carramachão, que aparece aqui, delimitado por vedações de canas, que também era muito utilizado. O jovem nobre tem na mão um falcão, sendo o tema da caça com falcão dominante nesta obra. E o falcão é um símbolo de nobreza e um animal bíblico. E aqui está uma citação do livro de Jó. É pela tua sabedoria que o falcão levanta o voo e estende as suas asas em direção ao meio-dia. E depois a garça, que aparece aqui a ser caçada pelo falcão, é um símbolo dos santos no céu, sendo também um animal bíblico. E o cão, claro que é um símbolo de fidelidade. E as folhas de louro, que aparecem aqui, são um símbolo de triunfo desde a Antiguidade Clássica. E para terminar, gostava de terminar com uma citação do José Tolentino Mendonça, em que diz que, na tradição culta chinesa, o intelectual era aquele que se distinguia no cuidado do seu jardim, não apenas aquele que fabricava ideias ou palavras. Creio que a nossa vida fica incompleta se depois de construirmos hortas, casas e templos não tivermos construído o jardim. Muito obrigada. E já sabem que está cá na biblioteca o livro e espero que visitem museus e que levem o livro ou pelo menos uma fotocópia de alguma obra que suscite mais interesse para ver ao vivo, porque é diferente, estamos a ver representações. Por melhor qualidade, não é a obra, não é nunca a obra de arte. Por isso, isso não substitui, não é? Substitui, porque para as aulas é impossível estarmos a dar as aulas no museu, ou num palácio, ou na igreja, e temos que ter estas boas representações. Mas, ao longo dos anos que tenho estudado e continuo a estudar, eu procurei sempre ver e fotografar e tirar milhares de fotografias destas obras ao vivo, não é? Estudá-las ao vivo, que é totalmente diferente, não é? Às vezes não é possível, por exemplo, as obras da Leitura Nova, que estão na caixa forte do arquivo da casa, que estão no Arquivo Nacional da Torre do Tombo, só vi alguns dos fólios ao vivo em exposições temporárias, que de vez em quando existem, porque são coisas tão preciosas que não podem estar. Não é? E temos que pensar também na salvaguarda. E, por exemplo, os livros iluminados, quando passa a haver um facsímile ou uma digitalização da resolução, mesmo que seja um investigador, já não tem acesso a essa obra, tem acesso, como por exemplo este, não é? Eu estudei a partir da representação. Já vi este livro de horas aberto num dos fólios, mas não me deixaram pegar. Mas de alguns eu tive a oportunidade de calçar luvas e de estar a estudá-lo, e que é emocionante, não é? Porque é melhor ver a própria obra do que ver uma representação. Não é? Mas das pinturas, no Museu de Arte Antiga e noutros sítios, vocês podem ver muitas destas obras ao vivo. E eu aconselho, porque acho que é... A arquitetura paisagista tem uma componente arte, ciência e técnica, e a vossa educação estética, artística é importante, não só para estas ligações com a própria, que eu há pouco estava a falar, da importância de estudar isto para perceber a história da arte de jardins e não só também na parte do restauro, mas também, sem nós darmos conta, estamos também a fazer a nossa educação estética ao estudar estas obras que muitas delas já foram criadas há 500 anos e ainda nos continuam a inspirar e ainda têm mistérios por desvendar. Isso é que é extraordinário, não é? Porque algumas já foram tão estudadas e eu, quer dizer, não fui à partida a pensar, eu vou descobrir imensas coisas inéditas. A pessoa, quer dizer, tem que tentar descobrir o máximo, mas houve coisas que foram surpreendentes e que, porque algumas eram, já estavam muito estudadas, mas como não tinham sido estudadas nesta perspectiva, foi possível trazer uma nova visão. E claro, falando também com colegas e com grandes investigadores que tinham estudado muitas dessas obras a fundo, porque isto tem que haver contraditório, não podemos estar isolados. A investigação é mesmo nós sermos confrontados com outros pontos de vista, com outras abordagens e depois fundamentarmos as coisas. Não é só uma voz única, não é? E isto é muito importante, e por isso é que é também a universidade tem essa diversidade que penso que é importante. Então, vamos fechar a sessão. Muito obrigada.